Valentina, a gente precisa conversar agora. O que foi, Valentina? É que o Roberto não para de te ligar e te mandar mensagem. Você esqueceu seu telefone na minha sala. Quê? O Roberto? É, Roberto. Liga pra ele, pode ser alguma coisa da empresa, né? Não, não aconteceu nada, não. Ah, então liga pra ele, porque pode ser alguma coisa relacionada àquele projeto, né, que a gente tá fazendo aqui com a empresa. Na verdade, sabe o que eu acho? Tô achando que ele quer sair comigo. Você e o Roberto? Me conta essa história, a gente não é amiga? Me conta as novidades. Não, na verdade não tem nada. Você sabe que se tivesse eu te contaria. Ai, mas aqui na empresa é tanta confusão que às vezes eu me esqueço das coisas, enfim. Então aproveita e liga pra ele agora. Aproveita que a gente tá juntas. Porque se for alguma coisa relacionada à empresa, a gente já resolve agora. Ah, eu não sei. Ele resolve essas coisas com você. Cara, você é muito cínica, né, Catarina? Você acha que eu não sei que você e Roberto estão fechando um projeto e me deixando de fora? Quê? Pois saiba você que eu já acionei o meu advogado e a gente vai desfazer essa sociedade, inclusive a amizade, né? Porque amigo que amigo não trai desse jeito. Então me faz um favor, você. Você cala a sua boca e vai naquela sala ali e pega as suas coisinhas. E você tem 24 horas pra isso, mas vai em silêncio, tá? Aproveita que essa empresa é minha, ó. Pode deixar, eu tô dando fora, inclusive levando os clientes que eu trago pra essa empresa, tá bom? Inclusive o Roberto, né? Amiga. Amiga? Dá licença que eu tenho mais o que fazer.